Gordinha? Gordinha! Não, vai aí que tá todo molhado. Levanta a Fox, hein? Vem cá. Fox. Fox, vem cá. Vem. Vem, gordinha. Sem vergonha. Não tinha vergonha, minha gordona. Opa. A minha gordona e o meu redondão. É, redondão. Tomou vermífugo. Ah, ficou legal, né? Ah, ficou muito. Olha só. Sem vergonha, galera. Comeu tudo, né, galera?